Oi, Yasmin, tudo bem? Tudo bem por aí? Que a gente já vai conferir, ver se tiver mais alguma bebida. A gente já vê tudo junto. Só procurar aqui a nossa música de hoje. Vamos lá, então. Vamos pausa aqui na música. Vamos ver os nossos materiais, então, bailarinas. Duas bonecas. Vamos lá, já separaram duas bonecas. Mari separou as suas bonecas. Isso. Seis bolinhas. Seis bolinhas de papel. Um balde. Um balde. Bem. E uma varinha. Cadê minha varinha? Uma varinha. Tudo certo? Muito bem. Yasmin, tá por aí? Que a Yasmin sumiu agora. Tudo bem. Voltou? Vamos lá então, vamos começar. Coloca o seu tapetinho lá. Hoje nós temos a nossa terceira história. Só falta mais uma. Semana que vem tem a última história. Então a gente vai começar pela história e aí já vamos iniciar a aula, tá bom? Então, põe o seu tapetinho. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Pode colocar seus materiais aí no cantinho, a gente vai fazer um aquecimentozinho. Então, levantem, pode guardar aí os materiais que já já a gente vai usar. Vamos lá. Vai lá no seu tapetinho. Abre um pouquinho só a perna. E balança de um lado, balança do outro. Balança de um lado, balança do outro. Lá na frente, lá para trás. Lá para frente, lá para trás. Lá para frente,
Agora só a cabeça. A cabeça. Só a cabeça. De um lado do outro. De pé, Mari. E para baixo, para cima. Sobe o braço, puxa lá para cima. Puxa. Gira. Agora a gente vai balançar o corpinho igual uma bonequinha molinha, assim, aquelas bonequinhas de pano. Solta o corpo igual uma bonequinha bem molinha. Agora bem durinho. Durinho. Durinho, durinho, durinho. Molinho, lá pra baixo. E durinho. Só um braço. Só o outro. Só uma perna. Só a outra. Agora mexe tudo. Isso. Só o ombrinho. Pra cima e pra baixo. Vai pra cima. Puxa, puxa, espreguiça. Soltou. Muito bem. Vamos para a nossa história do dia. Vamos lá. Preparados? Será que vocês conhecem essa história? O nome da nossa história de hoje é O Quebra-Nozes. Quem conhece essa história, levanta o dedo. Olha, vocês conhecem? Então, vamos lá. Era véspera de Natal e a pequena Clara olhava ansiosa pela janela. Ela mal podia esperar a hora de todas as visitas chegarem para poder abrir os presentes. Então, olha lá, a casa da Clara. Toda enfeitada para o Natal. Muita neve. Vamos lá. A casa onde Clara morava com seus pais já estava toda decorada. O pinheirinho estava ainda mais enfeitado do que o ano passado, pois Clara havia passado vários dias fazendo as decorações. A campainha tocou e os primeiros convidados chegaram. Não demorou muito, a casa estava repleta de gente comemorando a noite do Natal. Agora, a gente vai imaginar aí em algum cantinho da sua sala, do seu quarto, onde você tá, que tem essa árvore de Natal. E a gente vai colocar agora os enfeites. Imagina que o chão tá cheio de enfeites de Natal. E a gente vai decorar a nossa árvore de Natal. Então, vamos lá. Eu vou imaginar que a minha árvore de Natal tá aqui. Vamos lá. Primeiro, vamos escolher os nossos enfeites. Vai olhando aí o que você tem. Escolheu? Pega um e coloca lá no alto. Estica, estica muito alto esse. Põe lá. E pega outro. Agora coloca no meio. E mais um. Agora coloca lá embaixo. Mais um lá em cima. Sobe lá na ponta do pé pra pular. E pega mais um, coloca embaixo. E vai pegando. Coloca no meio também. Pega em cima. Pega mais um. Coloca lá embaixo. E mais um. Coloca no meio. Agora pega o maior de todos, aquela estrela, para ficar lá no ponto mais alto. Vamos lá, então eu vou falar, já a gente vai pular para colocar, hein? É um, é dois, é três e... Coloca lá em cima. Tcharam! Nossa árvore está pronta.
Muito bem, vamos lá. Agora que a nossa árvore está pronta, vamos ver como vai ficar a nossa festa. O último convidado a chegar foi um senhor de sobretudo preto. Todas as crianças correram para longe dele, menos Clara e o seu irmão, pois aquele era o padrinho de Clara e eles sabiam que ele sempre traziam presentes incríveis. Eu tenho uma surpresa para vocês, disse o padrinho, dando um embrulho para Clara e o outro para o seu irmão. Clara ganhou uma bailarina, que ao dar corda, ela rodopiava sem parar. E o irmão ganhou um bobo da corte, que dançava balançando os braços ao som da música. O senhor, então, abaixou e disse para Clara, como sou seu padrinho, trouxe esse presente aqui só para você. O padrinho, então, entregou à afilhada um quebrador de nozes em forma de soldadinho. É só colocar a noz aqui na boca dele e apertar, e ele vai mordê-la até abrir. Clara adorou o seu presente. Então, olha aqui, a bailarina e o bobo da corte, que o irmão dela ganhou. E aqui o quebra-nozes e a Clara... E ela amou seus presentes. Agora nós vamos usar as bonecas, né? Escolhe uma boneca para ser a bailarina, que a Clara ganhou e a gente vai dançar. E a outra vai ser o bobo da corte, que o irmão dela ganhou. Então vamos lá. Se prepara. E foi, dançou. É o irmão da Clara. Então agora ele dança mais durinho, não é igual a bailarina. Ele dança mais durinho e balança as mãozinhas e pula e balança, balança e acabou a corda e deu a corda girando, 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 girando e vai dançando. E pula. E abre. E fecha. E vai balançando. E pose. Aí. Muito bem. Vamos continuar. De Clara não gostou nada de ter ganhado só um presente. Cheio de inveja, ele escolheu a maior noz e a enfiou lá no soldadinho. Clara não pôde conter as suas lágrimas ao ver que o seu brinquedo favorito tinha quebrado. Enquanto o irmão corria para se esconder da bronca que ele ia levar, não chore, Clara, deixa que eu arrumo para você, disse o padrinho enquanto encaixava a peça no soldadinho. Ao ver seu quebra-nozes estava funcionando, Clara não quis arriscar. Colocou o soldadinho debaixo da árvore de Natal, longe das mãos do seu irmão. E foi brincar de esconde-esconde com as crianças. A noite passou voando e logo depois todos os convidados partiram. Clara foi até a sala, abraçou seu soldadinho e pegou no sono ali mesmo, debaixo do pinheirinho. Quando a menina acordou, o pinheirinho parecia gigantesco. Ué,
Acho que eu encolhi, ela pensou. Clara deu um salto, assustada, ao ouvir a voz uma voz amigável dizer: Oi, princesa Clara, estou aqui para te proteger contra os ratos da dispensa. Eu sou o príncipe quebra-nozes ao seu dispor. Então, olha só, a árvore de Natal, os ratos, os soldadinhos e o quebra-nozes. Dá para ver? Olha a árvore lá. Os ratos da dispensa malvados. Vamos ver o que vai acontecer. A menina esfregou os olhos para ver se estava enxergando direito. O presente do seu padrinho estava vivo. Ué. E eles estavam do mesmo tamanho. Os ratos querem te raptar, o príncipe disse. Ele soprou um apito e a tropa de soldadinhos saiu da caixa de brinquedos, pronta para a batalha. Ainda bem que vocês vieram, disse a Clara, pois os ratos começaram a atacar. Preparar, apontar, atirar, o príncipe dizia. E os soldadinhos carregavam os canhões com brinquedos com pedaços de queijo. Ataque de queijo, que golpe baixo, disse o terrível rei dos ratos. O príncipe e o ratão lutaram com espadas afiadas para ajudar Clara, que jogou o seu tamanquinho de madeira e acertou o ratão bem cheio. Ele caiu desmaiado enquanto o príncipe correu para abraçar a menina. Que pontaria, ele falou sorridente. Para comemorar, o príncipe segurou na mão da princesa Clara e levou para sua terra. Depois de voar em um trenó, eles chegaram à terra dos doces. Então, olha aqui o ratão e o quebra-nozes lutando. E agora nós vamos usar o balde e as bolinhas. O balde a gente vai colocar num canto. Pega lá suas bolinhas. Vai lá do balde, a gente vai contar 5 passos assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5. E agora a gente tem que acertar as bolinhas, uma de cada vez, lá no seu balde. Deixa eu pôr uma música aqui enquanto a gente vai tentando acertar. Até acertar todas. Vamos lá? Preparar. Imagina que o seu sapatinho é a bolinha e você vai acertar o ratão lá, que é o balde. 1, 2, 3 e já! Vai tentando acertar. Se cair no chão, deixa. Acerta tudo, depois você pega a bolinha e tenta de novo. Até acertar todas. Ó, você tá com boa pontaria hoje. Tenta acertar aí. Conseguiu? Ah, consegui. Deu certo aí? Bom, a Yasmin tá terminando. A Mari já terminou? Dá um joinha aqui pra mim. Se vocês já conseguiram, tá? Depois que acertar tudo. Isso. Conseguiu? Vocês conseguiram? Cuidado com a cabeça aí, Maria. Podemos continuar? Vocês acertaram o ratão aí de vocês? Pronto, vamos lá, muito bem. Vamos continuar então. O príncipe, então, levou a Clara para a terra dele. Então, olha só, eles indo lá para a terra dele, ele está levando ela, ó, as bailarinas de floquinhos de neve pelo caminho. Vamos ver o que, que aconteceu, hein? Eles foram recepcionados por uma voz doce. Sejam bem-vindos, disse a fada açucarada.
o que os levou a conhecer o seu castelo. Clara sorria ao ver as montanhas feitas de chocolate e a neve era glacê, as árvores de bala de goma e pirulitos. A fada açucarada rodopiou mostrando seu belíssimo vestido e convidou para entrar em seu castelo, todo feito de biscoito e cobertura de morango. Clara podia comer tudo que tivesse vontade. Ela subia nas árvores de todos os sabores para dar uma mordidinha, escorregava de bumbum na montanha de sorvete e nadava no riacho de gelatina. Depois de muita diversão, a fada açucarada convidou para entrar e assistir o belo espetáculo de dança. Olha só o castelo da fada açucarada, do mundo dos doces. Já pensou tudo isso de doce? Ave Maria! Olha lá eles aqui, ó. A fada, a Clara e o quebra-nozes. Vamos ver aqui, estamos chegando no final. Clara assistia tudo atentamente. Ela até parecia estar sonhando. A menina adorou o espetáculo das flores de maçã dançantes. O palco todo era feito de bolacha e caramelo, cheio e com recheio de chocolate. As dançarinas de flamenco, que tinham castanholas de biscoito, enquanto todos os malabaristas jogavam balinhas multicoloridas no ar. A melodia era agitada e dançante, todos batiam palma acompanhando o ritmo. A noite passou depressa e o espetáculo já estava chegando ao fim. Para encerrar em grande estilo, uma música lenta foi tocada e as fadas bailarinas rodopiavam lentamente ao som da melodia. A pequena Clara nem piscava, pois não queria perder nem um passo delicado sequer das bailarinas. Mas, com a música cada vez mais lenta, os olhos de Clara começaram a pesar. Clara já não conseguia deixar os olhos abertos e pegou no sono. Ao acordar, Clara estava de volta à sua casa, abraçada com seu quebra-nozes, bem debaixo do pinheirinho. Ela olhou ao redor e tudo parecia normal. Será que foi um sonho? Ela pensou. Então, olha aqui as bailarinas dançando. Bem bonitas. E aqui a fada lilás, a fada açucarada com seu vestido lindo, dançando com quebra-nozes. E agora, nós vamos assistir um pedacinho da bailarina dançando essa história, que é muito legal. Vamos lá, vocês estão preparadas? Depois que a gente assistir o vídeo, é a vez de vocês dançarem, bem-vindas. Então, prestem bem atenção aqui na telinha. Aqui. Vocês estão vendo? Olha a Clara e o príncipe quebra-nozes no mundo dos doces. Olha quanta bailarina! Olha que lindas! Presta atenção que já a gente vai dançar, pra vocês dançarem igual elas. Olha a fada açucarada. Thank you.
dança igualzinhas. Muito bem, chegou a hora de vocês, fadas açucaradas, pegarem a sua varinha, dançarem bem bonitas, igual a fada açucarada dançou aí para vocês. Deixa eu voltar aqui. Muito bem. Vou pôr a música. Se preparem. Aí. Vai lá. Já. Deixa eu ver vocês dançando agora. Ai, que lindas! Nossa! Thank you.
Bateu o dedo aí, Ju? Bateu o braço? Muito errado. Agora vamos para agradecimento. E um lado. E o outro. E girou. Que lindas, maravilhosas! Me conta aqui. Vocês estavam lindas! Se vocês gostaram da história, me conta. Pode ligar aí o microfone. Me diga aí se vocês gostaram da história. Tudo bem aí, Ju? Bateu o braço? Tá desligado seu microfone. Oi, Mari. Vocês gostaram da história? Bonita? Gostou, Yasmin? Yasmin? Tá me ouvindo? Ju? Gostei muito. Gostou muito? Ai, que bom. Sim. E a Ju, gostou? Seu som não tá saindo, Ju. Você gostou? Faz assim, ó, se você gostou. Bonita a bailarina dançando? Vocês gostaram? Bonita, né? Próxima aula vai ser a nossa última história. Qual será a história? Vem aqui pertinho da tela pra gente tirar a nossa foto. Dá beijo. Isso aqui. Sorriso, um, dois, três, e X. Muito bem. Então tá bom, bailarinas, beijo. Tchauzinho. Até a próxima. Tchau. Até a próxima aula, Yasmin. Até a próxima aula, Mari. Ju também. Como que é o nome da sua irmã, Mari? Maria Luísa, que vai chamar. Maria Luísa. Já tá de bailarina tudo. Tá enorme já, hein? Peraí, foi um pouquinho aqui. Um beijo, meninas. Tchauzinho. Na aula que eu não vou dançar. Tchau, tchau. Deixou. Vem.